Oi pessoal, aqui é a Kátia do canal Kátia Ferreira Suculentas. E o tema do vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que está uma bancada de suculentas minha aqui, que já faz 11 meses que está sem manutenção. Vocês vão ver como as suculentas são maravilhosas e crescem muito. Já gostou do tema do vídeo? Deixa o seu like, curta, compartilha aí nas suas redes sociais. Se inscreva aqui no canal, é de graça, não vai te custar nada e ajuda muito o canal a crescer. Se você quiser comprar uma mudinha daqui da minha estufinha, o meu site está aqui embaixo, katiaferreirasuculentos.com.br. Tá lotado de coisas lindas, maravilhosas. Vamos lá conhecer como que estão essas lindezas? Pessoal, faz 11 meses que eu replantei todas as suculentas desta bancada aqui, todinhas, e olha só como que já estão. Quando eu replantei, os vasinhos ficaram todos aparecendo, olha só, eu tinha colocado pedrinha branca. Eu tentei achar uma foto da época, mas eu não consegui achar. Se eu conseguir achar depois, eu deixo aqui embaixo para vocês verem o antes e o depois. Mas é incrível a mudança, porque olha só, os vasinhos estavam todos aparentes e olha como elas cresceram. Olha essa lindíssima aqui, que é a Echeveria mínima, como está linda, cheio de mudinhas. Tá vendo? Olha só que linda, ela encheu. Aqui eu tenho essa linducha aqui que tá cheio de mudinhas também. Minha canso que já tá enorme. A minha Plorífica variegata, que também saiu um tanto de mudinha. Eu tenho que fazer mudinhas dessa lindeza aqui para vocês, que eu não fiz mudinha dela ainda. Mas agora, ó, já dá para fazer, ó. Já tem vários galinhos aqui. Então já dá para tirar e fazer mudinha. Essas linduchas aqui, que a minha Romeu cresceu bastante, olha, tá para fora do vasinho. Então estão muito, muito lindas. Esse meu Senescio Scarposo, olha como soltou mudinhas laterais. Tá vendo? Ele soltou muita mudinha lateral. Olha, tá lindo, lindo. Virou, ficou parecendo um porco-espinho maravilhoso. Algumas acaba sentindo um pouco, olha. Essa subséceles minha tava enorme, muito linda. Agora, algumas rosetinhas dela que sentiu, ó, tô precisando tirar folhinhas secas, tem que fazer manutenção aqui novamente. E ela já tem, mas tem três rosetas aqui, linda, e ali tem mais um bebezinho. Olha só, essa daqui, então, que é o meu coqueirinho que eu chamo, cresceu muito, muito. Olha só como tá enorme. Ela era pequenininha, era assim, ó. E olha como cresceu. Muito, muito linda. Essa daqui também, que é uma celeste minha, tava pequenininha, muito pequenininha essa mudinha, que eu perdi a grande dela, tá linda agora. Minha Pink Dona também tá maravilhosa com os seus bebezinhos. Olha que linda. Essa daqui também cresceu muito e até deitou, que é a minha Peperonia Graviolens, olha só. Essa daqui eu tenho que colocar um pauzinho aqui e amarrar ela, porque olha como ela caiu. Tá vendo? Ela não aguentou o peso das suas rosetinhas e caiu. Tão muito, muito linda. Olha só essa daqui, que é a minha Agavoides Lipstick, agora pegando cor nas suas pontinhas. Tá linda com os seus bebês, né? Uma que cresceu muito também é a minha Kalanchoe aurícola, tá enorme. Olha que maravilhosa que ela tá, gente. Eu preciso tirar umas mudinhas dela, mas até tô com dó porque tá muito, muito linda. Eu sou apaixonada na aurícula. Olha que enorme que ela tá, maravilhosa. E a aurícula é interessante porque ela não tem nenhuma folha igual a outra, sempre é diferente. Olha, essa aqui fez até um tubo aqui, olha que linda. Tem várias aqui maravilhosas. A minha opalina, essa opalina minha é bem antiga. Essa opalina é uma das primeiras da minha coleção. Ela já vai ter quase 4 anos. Muito linda. Essa daqui, que é a Gilvia Rose. Olha, ela cresceu, já tá caindo aqui de lado. Essa peperona aqui, ela não tá maior, porque eu tirei muita mudinha dela. Bastante mesmo. Olha a minha Laui, que gigantesca que ela tá. Também tô precisando mudar ela de vasinho,
Porque como faz bastante tempo, olha pra vocês verem, quase não tá aparecendo o vasinho. Ela tá num vasinho pote 15 e o vasinho praticamente sumiu aqui de baixo e ela virou pra lá ali, ó. Esse daqui pesou muito, olha, tá escorado aqui do lado. Tá vendo? Então tá precisando fazer manutenção. Aqui, ó, coitada da minha colorata Brandt, tá escolhida aqui, olha. Tá vendo? Eu tô precisando fazer manutenção aqui, mas eu tô esperando agora que meu esposo tá fazendo outras bancadas ali pra mim, na parte da estufa que tá aumentando agora. Daí eu vou mudar essa bancada aqui pra lá. Daí eu vou fazer manutenção nessas plantinhas aqui e levá-las pra lá. Olha a minha Lola como que tá, gente. A Lola, ela vai crescendo pra cima, assim, ó. Ó, tá vendo? E eu não queria fazer coisa, né? Ai, tadinha, olha, tá vendo? Fungou minha Lola. Que dó. Depois eu vou ter que ver, ó. Acho que não vai dar proveito. Ai, que judiação. Tá vendo, gente? Isso acontece, ó. Tava linda, enorme. Essa Lola aqui tava comigo há muito tempo. Olha, por cima aqui ela tava super bem. E olha pra vocês verem, olha. Fungou. Vou ter que tirar as folhinhas pra ver se eu aproveito. E pegar outra Lola pra matriz. Ai, que pena. Tava tão linda. Até eu ia decapitar ela agora pra poder... É, por causa do caule, ó. Isso que eu ia comentar com vocês. Eu já decapitei ela uma vez, que o caule tava bem longo, assim, né, caindo. Mas, infelizmente, ela fungou. Isso acontece. A gente não pode ficar muito triste, porque acaba acontecendo com uma suculenta ou outra. É, ó, vi aqui junto com vocês, ó, por cima ela tava linda, mas por baixo aqui ela acabou fungando. Né? Então, mesmo, olha pra vocês verem, mesmo eu passando todos os defensivos, passando fungicida, tudo certinho, pode acontecer. Então, não fique triste se acontecer isso com a sua plantinha, não desista de cultivar, porque é uma coisa comum, gente. Acontece, infelizmente. Então, o que, que a gente tem que fazer? Sempre conseguir fazer uma mudinha. Ó, a Lolinha aqui, já tem uma Lola pequenininha aqui, né? E a Lola, ela brota muito por folha. Então, se eu conseguir tirar umas folhinhas aqui, ó. Olha, por exemplo, essa folha dela aqui não tá fungada. Tá vendo? Ó, tá branquinho. Olha lá, ó, o miolinho tá branquinho. Então, essas folhas aqui da Lola, eu posso tirar e colocar pra brotar, que elas brotam todas. Ela é muito boa pra brotar. Ela demora um pouquinho pra crescer as suas plantinhas, né? Porque ela é o crescimento lento. Né, essa daqui para ficar desse tamanho aqui, ela tem uns 3 anos, mas ela brota assim. Então, olha para vocês verem como elas foram ficando todas juntas, unidas. Olha esse vaso aqui. Elas estão mais murchinhas, gente, porque hoje é dia de rega, então acaba ficando mais murchinha. E o calor tá grande, né? Essa daqui é a Chris Ryan. Olha como ela soltou os bracinhos. Os bracinhos dela foi invadindo as outras aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu tenho minha chaviana, que ela tá invadindo. Minha Calanchoe humilis. Essa lindeza aqui, que eu não sei a ID dela. Tá lindíssima, enorme. Olha a minha patinha de urso variegata. Que linda. Ela tava maior, mas eu cortei aqui uns galinhos pra fazer mudinha. Pra algumas meninas estavam pedindo. Olha lá o brotinho saindo. Que linda. Olha só pra vocês verem, gente. Olha a Lovely. Já caiu pra cá por cima. Essa aqui era uma bacia linda de Dorete. Olha só pra vocês verem. Elas também fungou alguma e outras estão lindas. Então isso acontece. Que os galinhos dessa daqui, que é uma Calanchoe humilis, caiu aqui por cima. Aqui, ó. Eu tenho aqui a Humberto Villa. Tá linda aqui embaixo. As florzinhas desse sinuzinho aqui caiu por cima dela. Aqui, ó. Outras que partiu, ó. Abaixo, olha lá, ó, ela tava linda esses dias atrás e acabou fungando. Então, isso infelizmente acontece. Olha só, tem essa daqui tá linda. Eu esqueci a ideia agora dela. Olha, tem muitas suculentas, tem várias, tá até sumida aqui no meio. Tá vendo como que elas vão crescendo? Esse meu vasinho aqui, olha, tá enorme, mas tá sumido aqui, coitadinho.
Então é bom agora eu conseguir fazer a manutenção. Essa aqui era a haste da Kant. Olha só, parece que... da Lowy. Olha, parece que tem sementinha. Depois eu vou olhar ali, vou deixar ali, depois eu olho. Tá vendo? Ela tá até sumidinha. Essa daqui é uma Dark Vader, maravilhosa. Olha só, melaco. Aqui eu tenho uma Pink Trumpet Cristata. Tá vendo só? Então algumas vão ficando lindas, outras acaba fungando. É normal, gente. Olha esse aqui, que lindo que destaque que tá a cor dele aqui no meio, gente. Essa cresceu bastante, a minha Portulacaria Afa tricolor cresceu bastante. Olha a minha mini belly variegata, que linda que tá. Olha, ficando rosinha agora. Essa linducha que tá perdida aqui no meio é uma mandala rosa. Eu tenho que tirar ela daqui, que eu coloquei ela aqui por falta de espaço. Tem que tirar ela daqui. Olha o meu dedudo, que lindo, tá enorme. Já tem mudinhas, tem que tirar a mudinha dele. Olha aqui que lindo também. Olha a Pollux, gigantesca, cresceu muito. Minha Dust Rose também tá lindíssima com os seus bebês. Essa parte aqui cresceu bastante. Aqui as minhas perles estão lindíssimas. Agora, essas bacias aqui misturou tudo, gente. Olha só. Essa lenducha aqui é a Redberry, Seduzinho Redberry. Olha que lindo, que delicado que ele é, gente. Bem pequenininho e lindo. A minha Mayalen, olha, não dá nem pra saber aonde que terminou uma bacia e começou a outra. Isso que a Mayalen eu tirei mudinhas daqui. Aqui tem essa crássula pequenininha. Olha só, tem até o matinho que saiu aqui no meio, ó. Que tá linda, sumiu até a bacia dela. Aqui eu tenho a coitada de uma super primavera que tá tentando lutar aqui no meio, tá vendo? Virou tudo uma só. Aqui tem uma que fungou. Esse linduchinho aqui tá lindo, olha só. Aqui também, olha que maravilhosa que tá a minha bacia de espreme. Tirei muita muda dela e tá enorme, sumiu a bacia. Tá vendo? Que linda. O meu cravaton também, tirei muita mudinha dele, já cresceu bastante, olha, encheu a bacia. Outra que cresce muito é essa linducha aqui, que é a Apus cristata. Gente, eu tirei, quando eu fiz manutenção nela da outra vez, eu tirei e deixei só um pedacinho assim, ó. Pequenininho. Olha, dentro de 11 meses o tanto que cresceu. Agora, a hora que eu for fazer a manutenção, vou tirar mais mudinhas dela pra vocês. Aqui eu tinha uma lata, fungou, mas saiu uma mudinha aqui. Uma bacia de jadeíta linda. Olha aqui, folhinha da Lola que eu falei pra vocês que eu joguei. Olha as lolinhas aqui, que bonitinho. Tá vendo que linda? Essa daqui também tá precisando de manutenção, ó. Tá vendo? Essa daqui é uma Chris Ryan Cristata. Ela tava linda, o outro pedaço aqui, ó, acabou fungando. E esse aqui tá bonito, tem que tirar eles parte daqui. A minha paraguaense variegata, que tá linda. Esse daqui também tá lindo. Aqui saiu alguns galinhos de Sedum Redberry. Olha só, tá aqui no meio, lindíssimo. Então tem muita coisa legal. Olha a minha bacia de jadeíta, de Letizia, que linda. Maravilhosa, né? Aqui tá sumido aqui no meio o meu Sedum Pérez de la Rosay, também sumidinho aqui. Essa daqui de Milky Way tava lindíssima, pegou um pouquinho de fungo esses dias. Aí tem, ó, algumas que estão lindas e outras que fungou. Aqui eu tenho minha Lovely Rose também, que tá lindíssima. Olha só, tem bastante folhinha que eu joguei aqui. E olha, os caules estão enormes. Olha o tamanho desse caule, gente. Eu acho lindo esse efeito que ela dá, enorme assim, linducho. Aqui eu tenho aquela saudade de chocolate, essa maravilhosa aqui que é a colher de cobre, tá vendo? Aqui eu tenho essa lindíssima aqui que é a Campfire variegata, tá vendo? Então virou vários. Essa daqui também tomou conta aqui do vaso, ficou com uns galhos meio pendente, lindo. É a Street Evans, maravilhosa. Esse aqui eu esqueço a ID dele.
Sempre eu esqueço. Esse aqui ele é bem enjoadinho. Ele tinha quase desaparecido, quase morrido todo. Aí algumas folhinhas que ficou, brotou. E agora ele tá linducho. Minha Valentina. Tá vendo só essa lindeza aqui que eu não sei a ID dele. Eu acho muito lindo. Olha a minha tinta, como tá lindíssima. Aqui o meu vaso de Sedum Obeso. Tirei muita mudinha dele, ainda tá lindíssimo. Minha Campfire, lindo também. Aqui eu tenho a minha patinha de urso, que tá com duas intrusas aqui no meio. Olha que linda que tá essa Kalanchoe Pink Butterfly, gente. Olha as florzinhas rosa dela. Essa Pink Butterfly aqui, teve uma época que era raríssima. Era muito difícil da gente conseguir ela. Agora a gente consegue fácil. Eu envio muita mudinha dela de brinde para as meninas. E o segredo dela é o quê? Você tirar a folhinha dela, jogar dentro de um vasinho e esquecer. Se a gente ficar tentando fazer esses brotinhos aqui brotar e com o maior cuidado do mundo, gente, eu não sei o que que tem. Ela não gosta, não sai de jeito nenhum. Depois que você esquece ela, ela sai mudinha para todos os lados. Ó, essa é uma. E essa daqui já é outro estilo. Essa daqui ela é fininha, as suas folhinhas. É uma Kalanchoe também, mas é fininha. Agora essa daqui, esses bebezinhos aqui, ó, sai todos. Elas acabam virando praga. De tanto que sai. Tá vendo? Ali mudinhas embaixo, ó. Essas aqui nenhuma foi plantada. Olha que linda que tá a minha Dorette. Vendo que linda? Aqui é minha bacia de Dionísio, que tá magnífica também. Já faz tempo que ela tá aqui, linda, lindíssima. Olha a minha Pink Trumpet, que show que tá, gente. Muito, muito lindinha, maravilhosa. Essa lindíssima aqui também, e esqueci a ID dela. Olha o meu potinho de Adrian Babalu, gente. Esse aqui é meu xodó. Eu sou apaixonada nele, gente. É uma cor lindíssima. Lindíssima. Aqui eu tenho algumas gigantes que eu coloquei aqui. Agora eu vou fazer manutenção nelas também. Eu coloquei elas aqui. Elas estavam bem sentidinhas, pequenininhas. E ficou esse tempo todo aqui. Olha que linda que estão. Agora essas aqui vai ser várias decapitadas. Olha que maravilhosas. Essa daqui eu não achei a ID dela. Maravilhosas, linda. Olha só que maravilhosa que tá essa minha aqui, gente. Essa aqui é a Hazaki. Lindíssima. Aqui, essa maravilhosa aqui da Oceano Blue. Olha que lindo. Essa aqui, ó, Pupurwaze. Lindíssima. Aqui, eu tenho a Magic Lank. Linda. Olha só a minha lilacina, que gigante, maravilhosa. Tá vendo que lindas? Ali a papageno, que tá linda. Um vaso meu lindíssimo ali, ó, tá vendo? Aqui eu tenho as patinhas de urso. Uma bacia de diamante, que tá com matinhos. Tá vendo só? Esse ouricinho aqui, lindo. E uma bacia maravilhosa de fantôme. Olha só que lindíssimas. Então é assim que está essa bancada, gente. Vou dar uma passada geral para vocês verem. Então quando a gente planta suculentinhas, coloque uma bancada e deixa elas por um tempo, gente, isso vai acontecendo. Algumas vão morrer. Outras vão encher as bacias e ficarem maravilhosas. E vai virando uma florestinha, na verdade. Porque cada um vai lutando, umas vai crescendo mais do que outras. Tá vendo que maravilhosas que ficam? Deixa aí nos comentários a qual dessas aqui vocês mais gostaram. E se vocês gostaram da minha bancada aqui que virou uma florestinha ou não. Vou adorar saber a opinião aí de vocês. E deixe nos comentários também temas de vídeo que vocês querem que eu faça. Por exemplo, esses dias agora eu vou fazer manutenção nessas aqui.
tá? Vou decapitar quase todas, replantar um tanto. Vai ter grandes mudanças por aqui esses dias. Se vocês querem que eu filme pra vocês, deixem aí nos comentários. Até o próximo vídeo. Tchau!